Estamos de volta com a demanda das comunidades. Na Praia do Morro, a reclamação é com as condições de um poste na Avenida Beira Mar. O repórter nos bairros foi até lá conferir. Repórter nos bairros de hoje, Orla da Praia do Morro é cartão postal da cidade, mas a gente vai falar um pouquinho sobre infraestrutura. Aqui na parte da calçada, esse poste, as condições, olha só, deteriorado, tem partes aqui, olha, mostra, a gente tá vendo, perigoso, viu gente, acidentes, né? Sem falar nessa outra parte aqui do concreto, que acabou caindo, né? E tem outras partes ali para cima também, nas mesmas condições, podem cair a qualquer momento. E a gente está com um fluxo muito grande de pessoas aqui. Então a gente passou e está fazendo o registro antes que aconteça um acidente. É na Orla da Praia do Morro e esse local onde nós estamos da Orla fica próximo ao quiosque 6. Então fica aí a dica sobre a questão, né, desse poste aqui. Tá perigoso, viu gente? Não é brincadeira mesmo. Então atenção redobrada para manutenção, a substituição da estrutura. É o registro de hoje no quadro Repórter nos Bairros. Olha só, a EDP informa que a substituição do poste está programada no cronograma de obras da companhia, mas não deu prazo. A distribuidora ressalta que faz o monitoramento constante dos postes de toda a sua área de concessão.